Olá turma, canal Drone Potiguar na área, pessoal. E hoje chegamos aqui na Via Costeira, um local maravilhoso, muito bonito aqui da nossa capital, o qual nesse vídeo vocês vão ter oportunidade de ver, pessoal, que a obra que está para começar aí já começou. É isso mesmo, a obra de engorda da praia de Ponta Negra. Aí vocês me perguntam, Christian, eu não vi nenhuma draga chegar aqui ainda, né? Quem tá aqui na tal tá acompanhando as notícias. Realmente, pessoal, a draga tá para chegar aqui, parece que na quarta-feira agora. Hoje é segunda-feira, quando a gente fez a edição desse vídeo. Mas, quem sabe, a gente consiga fazer boas imagens aí quando ela chegar. Aí o pessoal diz, não, mas aí a obra não começou ainda. Pessoal, já começou. O pessoal já começou a fazer um estudo aqui de ver quanto de areia vai precisar colocar na praia. Parece que vai ser algo em torno de 1 milhão a 2 milhões de metros cúbicos de areia. E o pessoal já começou a colocar as tubulações que vai trazer toda essa areia aí lá, o qual a draga vai explorar lá na frente, pessoal. Lá na praia de areia preta, né? Aproximadamente naquela região ali. Vocês estão vendo aqui o canteiro de obras, o qual o pessoal está trabalhando aí, ó. O pessoal tá ali focado ali naquelas manilhas, né? Tem todas as tubulações que vão ser usadas aqui, ó, como vocês estão vendo aí embaixo, para poder fazer o transporte dessa areia toda, pessoal. Vocês estão vendo um voo bem baixinho que a gente fez aí com o nosso drone Avata 2 e muita nitidez, né? Muita clareza nessas imagens de como é aqui o processo de instalação dessas tubulações, né? As próprias tubulações em si também, e também todo o maquinário que é utilizado aí, as retroescavadeiras, né, tratores, enfim, tudo que o pessoal tá usando aí para poder fazer a colocação. Vocês podem ver ali embaixo, já começaram a colocar a tubulação toda. Fique nesse vídeo aí que você vai ver a tubulação de perto, pessoal, lá embaixo na praia. A gente foi com o drone lá para poder ver exatamente como é que eles colocam lá a tubulação. Beleza, pessoal? Vamos fazendo um voo devagarinho aqui com o drone e vocês vão tendo essa oportunidade de saber que a obra já começou, né? Então a gente vai dar andamento nessa cobertura como um todo, vai falar para vocês aí o que está acontecendo. Talvez a gente não consiga pegar, pessoal, todo o processo até o final, porque eu vou fazer uma viagem no final do ano. Mas o que eu tiver de cobrir enquanto eu estiver aqui em Natal, eu vou trazer imagens para vocês, com certeza, de tudo que está acontecendo dessa obra, para vocês ficarem bem informados e sabendo dos detalhes. Beleza? Vocês podem ver muitas tubulações, ó. Tubulação é o que não falta aqui nessa região, né? E retroescavadeira também. Só equipamento top aí, pessoal. Olha aí. Fazendo um voozinho aqui diferenciado para vocês. Tava um dia aí de manhã bem cedo, né? Tinha pouca gente trabalhando. A gente também não iria fazer isso aí se tivesse muita gente trabalhando aí, mas tava muito parado a obra, tava muito tranquilo, né? Com poucas pessoas lá. Aqui na frente, pessoal, vocês estão vendo algumas formas que o pessoal usa aqui, ó, para fazer aqueles blocos de concreto que andaram botando pela praia inteira, né? Olha aí, pessoal, que interessante. Vocês vão ver aqui na frente, depois que o bloco tá pronto, o pessoal desconecta, ó, um do outro aqui embaixo, e aí tira o bloco fora, né? Bem bacana de ver essas formas aí que existem, né? Já há bastante tempo que elas estão aí, eles estão utilizando na praia de Ponta Negra todinha para poder conter o avanço do mar, pessoal, porque tá demais realmente. Você vê que a maré, quando enche lá em Ponta Negra, as águas ficam batendo lá as pedras. E quem tá na praia tem que sair fora, né? Quem tá nas barraquinhas tem que subir, porque até é impossível. O Morro do Careca também tá sofrendo aquela erosão toda que vocês já viram aqui no canal. E realmente é muito importante essa obra para a praia de Ponta Negra aqui, para poder melhorar a condição da praia, né? Atrair mais turistas, ficar uma praia comercialmente falando melhor, né? Porque as pessoas não vão ter que retirar suas barracas nesse processo, quando a maré sobe ou quando a maré desce, que acontece diariamente esse problema lá. Beleza, turma?
A gente está fazendo esse voozinho, está trazendo essas informações para vocês. E a gente no próximo vídeo vai tentar fazer um voo também na maré alta, como a gente fez esse dia aí. A maré estava bem alta, estava quase no ápice da maré. Do lado lá de Ponta Negra, para vocês sentirem, pessoal, antes de começar a obra, o quão grave está a situação lá. E quão difícil se encontra, né? Então é bom ter uma ideia para que vocês depois futuramente possam avaliar como melhorou depois aqui da engorda da praia, como a situação vai ficar melhor. A gente pode ver aí diversos itens aqui de trabalho, né? Que o pessoal usa ali. Tem aqui alguns tratores aqui, ó. É muito maquinário envolvido nessa operação toda. Aqui na frente, pessoal, vocês podem ver um tubo aqui, ó. Vocês podem ver o diâmetro, como é grande aí. Olha só. E parece que tem uma capa de borracha ao redor, né? Bem interessante, curioso de ver isso aí. Tinha dois trabalhadores ali, que estavam ali só olhando. E a gente vai descer agora com o drone, pessoal. Vamos tentar chegar aqui na praia para vocês verem como é que está sendo aqui a colocação dos tubos já na prática, né? Não só ali o almoxerifado que eles têm ali a céu aberto, mas já instalados. Olha aí, pessoal. Vocês podem ver que um já está conectado no outro aqui. É uma parte de aço ali, né? Tem várias porcas ali, o qual eles apertam um no outro. E vamos fazer um voo baixinho aqui para vocês verem. Olha aí, pessoal. Até os blocos de concreto aqui já se soltaram ali, hein? Rapaz, a força da maré é muito grande. É impressionante a força da água, né? Vocês estão vendo aqui com detalhes. Tem algumas que são aqui bicolor, né? Tem umas faixas laranjas e pretas ali ao redor, vocês estão vendo aí. E umas que são marrons. Eu não sei por que essa diferença, mas a gente está tentando mostrar isso para vocês, ó. A ponta ali está amarrada numa pedra. Acho que para o mar não acabar querendo levar lá para dentro do oceano. E vamos voltar, pessoal. Vamos até a outra extremidade. Né? Vocês podem ver que falta muita coisa ainda. Se essas mangueiras vão chegar ainda até a praia lá, praticamente, de Miami, ali, aquela região ali, ali a preta, Miami, não sei exatamente onde é que elas vão terminar. Ainda falta colocar muita coisa para que possa chegar lá, né? Afinal, a via costeira é extensa. Então eles vão ter muito trabalho ainda. Porque eu soube, pessoal, o seguinte, essa informação é muito interessante, que a engorda da praia aqui vai ser feito em 5 etapas, ok? A primeira etapa vai ser aqui próximo ao CERS, e cada uma vai ter aí uma distância de 800 metros de trabalho, né? A praia vai ficar isolada essa área e vai durar 3 semanas cada etapa, ok, turma? Então vai se prolongando até chegar lá no Morro do Careca, que é a última etapa. Achei bem curiosa essa informação e a gente vai tentar acompanhar ao máximo, né? Quando a draga estiver lá sugando essa areia também no fundo do oceano lá, a gente vai tentar ir lá com o drone para ver como é que é esse trabalho deles que eles estão fazendo. Ou seja, vocês não vão ficar sem nenhuma informação sobre essa obra. Porque mesmo que esteja a draga longe aqui da costa, mas o drone vai lá, né, pessoal? Uma máquina maravilhosa e a gente vai poder acompanhar tudo isso aí de perto. Beleza? Olha como a tubulação aqui é extensa, hein? Tem acho quase uns 400 metros aqui de tubulação. É bem longo, ó. O pessoal botou ali um bloco de concreto para a mangueira não descer. Eles colocam aqui, ó, uns blocos aqui embaixo. Interessante ver isso aí. E aqui, pessoal, é o final da mangueira. Olha, é de onde vai sair a areia toda. Tentei chegar com o drone bem pertinho lá para poder ver em detalhes como é que é isso aí. Olha que curioso, pessoal. Só aqui no canal Drone Potiguar você vê essas imagens aí, né? Não aconselho as pessoas irem lá também, porque é um local meio perigoso ali, né? O mar alto ali, ó. Rapaz, interessante, ó. O mar alto ali pode, de repente, você ser jogado contra uma mangueira dessa aí, né? Possa se machucar. Então não aconselho ninguém poder ir lá para ver isso aí de perto. No segundo momento já é muito seca, né? Aí
Até daria para ele ir, mas tem que descer aquela areia fofa toda. Eu acho que não é muito aconselhável, não. Olha a situação que tá aí, pessoal. Realmente muito difícil, né? A maré sobe, fica batendo aqui nas pedras. Ó. O pessoal tem que colocar os blocos de concreto aí para poder não levar aqui parte do terreno que estava sendo arrastado, né? Estava sendo aí feita uma erosão muito grande. E o pessoal do hotel fica aqui em cima, ó. Olha aí. Tinha um pessoal ali naquela casinha ali. O rapaz ali olhou para um lado, olhou para o outro. Acho que tava procurando aí o operador do drone, né? O pessoal não imagina que o operador tá bem longe daí. Não tem nada a ver com esse local aí que ele tava procurando. Olha como o mar tava aí revolto. Tava uma maré bem alta. Então fica impossível ali para qualquer pessoa poder tomar banho, né? Fica muito arriscado, muito perigoso. Não tem nem como pensar em descer para a praia. E a engorda vai resolver isso aí, né? A engorda vai ser uma coisa muito, muito bacana. Beleza, pessoal? Vamos tentar subir o drone mais um pouquinho aqui para vocês poderem ver mais do alto. Essa praia aqui, ao lado ali do Hotel Sers, eu acredito que onde está a mangueira aí não vai ter nenhuma engorda. Ou seja, aí é praticamente vai ficar a mesma coisa, não sei. E somente do Hotel Sers em direção à Ponta Negra que vai acontecer a obra de fato. Ok, turma? Olha aí, como é longo aqui, né? O trabalho vai ser árduo, porque até chegar no Morro do Careca, pessoal, são aproximadamente de 4 a 5 quilômetros, se não for até mais, né? Seria em linha reta, mas acho que pela beira da praia deve dar uns 6 quilômetros aí. Então, trabalho longo, dizem aí que vai durar 90 dias, mas eu não sei não. Eu acho que vai durar mais tempo, porque a gente aqui no Brasil está acostumado a dar um prazo na obra, mas a obra geralmente demora muito mais tempo, né? Por questões de logística, questões financeiras, porque mudou o orçamento, aí tem que aprovar de novo aquela burocracia toda, né? Mas terminando é o que importa, porque tem muitas obras aqui em Natal que não foram terminadas, né? Como é o caso da mina Jerônimo Câmara em Lagoa Nova, que está até hoje lá. Aquela obra lá, que é a obra da macro drenagem. Inclusive tem um vídeo aqui no canal, se vocês não virem é só vocês entrarem aí, vocês vão ver tudo sobre aquela obra que está até hoje inacabada. E a parte aqui de cima da rua está realmente muito triste. Beleza, turma? Toda a beleza aqui do Parque das Dunas, olha que beleza, pessoal. Coisa linda, hein? Muita duna, área de aquífero. E aqui é Via Costeira em Natal, para quem não conhece, tem 8 quilômetros essa estrada aqui que liga ali a zona leste do Natal à zona sul. As praias ali da Praia do Meio até lá na frente em Ponta Negra. Uma estrada ou uma avenida construída na década de 80, naquela época ali perto de 1985, que também tem um nome aqui de Senador Dinarte Medeiros Maris, é o nome oficial aqui da Via Costeira. Aí ele já vai voltando aqui com o drone, nossa bateria já estava chegando perto do final. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aí, pessoal, deixa o seu comentário, me diga aí se você já passou ali na Via Costeira, já viu o canteiro de obras, né? Quando você dá uma olhadinha para a direita, como quem está indo de Ponta Negra lá para a região da Praia do Meio, com certeza você talvez já tenha visto ali de relance dentro do carro, né? Então me diga aí o que vocês acham dessa obra, se vocês concordam que essa obra vai ser boa, se vocês acham que não devia ser feito, se vocês acham que tá demorando muito para começar a obra, né? Não era para ter começado. Enfim, deixa aí a sua opinião, deixa seu comentário, que é sempre muito importante vocês participarem aqui dos nossos vídeos. E vocês vão ficando com essas últimas imagens aí, eu tava sentadinho fazendo esse voo para vocês. Um beijo no coração, fique com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser, pessoal, que seja breve, e vai ser, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau.